Chegou o momento do nosso bate-papo com Pedran Zaman na Império Persa Home Design. Hoje, o assunto foi a participação da empresa na Vila Sérgio Berti, apoio que garantiu o fornecimento exclusivo dos tapetes que complementam os ambientes da charmosa mostra. Dá só uma olhada. Nós estamos aqui na Império Persa Home Design para mais uma vez bater um papo com o diretor da empresa, Pedran Zaman. Pedran, fazia um tempo já que a gente não se encontrava, a gente já estava com saudade. E então, eu imagino que nós tenhamos muitas novidades para contar. Parcerias, produtos. Mas para começar, assim, eu queria falar um pouquinho sobre a Serra Gaúcha. Está acontecendo lá um evento muito importante. E a Império Persa, parceira, então, dessa outra empresa que está realmente levando mais charme ainda lá para os lados de Gramado. Enfim, me conta como é que foi essa parceria e o que está acontecendo. Conta para gente. Larissa, eu estou muito feliz por estar retomando essa participação aqui na Transit. Recentemente eu vi o programa de vocês e que estava o Paulinho Pérez falando do todo o sentimento que ele tinha e a honra que ele tinha em estar recebendo vocês. Eu posso te dizer que nós também sentimos tudo aquilo que ele falou vezes dois, ou vezes mil, talvez, em receber vocês aqui na Império Persa e poder falar um pouquinho sobre o tapete e desvendar esse mistério. E tu já na entrada já falou um pouquinho sobre a vila, e provavelmente a Vila Sérgio Berti, que nós estamos falando lá em Gramado, que os telespectadores já devem ter visto nos programas anteriores e devem ter visto que foi utilizado diversos tapetes. E principalmente foi usado muito tapete patchwork. Então, dos 9 ambientes que nós estávamos expondo e apoiando a Vila Sérgio Berti como fornecedor exclusivo, 4 deles tinham tapetes patchwork. Isso mostra o quanto o patchwork está entrando com força, já entrou com força no mercado e na casa de cada um dos nossos clientes. Nós temos também, na vila, nós também tivemos um outro tapete que chamou muito a atenção para quem participou, que foi o ambiente da arquiteta Marcele Muraro, que foi um tapete de pele de onça, e ela falava muito bem que ela queria uma pele viva, que ela queria que sentia a pele. E, na verdade, aquilo tudo é industrializado, não é uma pele de animal verdadeiro, que a gente não utiliza esse tipo de produtos na loja, mas é que ele trouxe uma revolução naquele ambiente, na qual nós tínhamos gomos de 25 a 30 centímetros, diversos gomos, que fizeram o conjunto, fizeram o tapete ficar muito bonito e o ambiente ficar maravilhoso. Também nós tivemos um outro ambiente que chamou muito a atenção, o Espaço Gourmet, da arquiteta Lídia Maciel, que foi bem interessante, que ela usou um tapete Ziegler e um tapete Kermanchá enorme embaixo da mesa de jantar. Então, outros ambientes também que nós expomos foi no ambiente do arquiteto Luiz Sentinger, que foi um Ziegler, que ele colocou um Ziegler muito bonito. Além dele, também nós tivemos a arquiteta Joia Bergamo, que ela é de São Paulo, que ela pediu que a gente fizesse uma composição de um tapete Hang Loom, e que esse tapete, na verdade, a gente teve que juntar 3 tapetes para poder chegar na medida e no formato com que ela desejava. E além disso, nós tivemos o patchwork do arquiteto Johnny Thompson, que foi ali perto do lago, então o pessoal que estava indo em direção ao lago, entrava na casinha e via o tapete patchwork com uma tonalidade, um roxo escuro, quase indo para o preto. E como é que funciona essa questão das cores dentro do patchwork? Existe, então, uma gama imensa de tonalidades? Sim, o patchwork é um tapete que ele foi... São pedaços de tapetes persas, muitas vezes antigos, que são costurados, emendados, e aí em cima disso sofre um processo de desgaste e, em alguns casos, ele sofre uma tonalização, ele sofre um processo de cor. Então nós temos, no caso, como eu falei, do Johnny, que são cores mais escuras. Da arquiteta Mayra Ritter, ela usou um patchwork mais azulado. E nós tivemos também um patchwork da arquiteta Maria Cecília Sperbe,
e da WJW Arquitetura, que utilizaram um patchwork com tons mais crus. Então nós temos diversas tonalidades de tapete patchwork que podem ser encontrados dependendo do gosto e da decoração do cliente. Obviamente que tons mais escuros, eles têm uma saída maior, e tons mais claros têm uma saída menor. Nos ambientes lá da vila, estava meio a meio. Então nós tínhamos tapetes no tom mais claro e tapetes já no tom mais escuro. E como é que foi essa aproximação com os profissionais, o auxílio na especificação dos produtos? Como é que a Império Persa auxiliou, então, na escolha e na definição desses tapetes que estão abrilhantando a mostra? Então, a primeira etapa foi quando nós fomos convidados pela Fila Sérgio Berti para participar. E então, eles nos mostraram o conceito da casa que ainda não estava decorada. Então, eles tinham toda a intervenção que iria acontecer. Então, em cima disso, nós recebemos os projetos de cada um dos profissionais que iam expor e separamos mais ou menos alguns produtos. Depois disso, eles vieram aqui para a loja e na loja a gente foi analisando e conversando e sentindo qual era a ideia de cada um. Então, cada profissional tinha uma ideia em cima do seu ambiente e qual o conceito que queria expor. E em cima disso, nós mostrávamos diversas opções, 10, 15, 20. Em cima dessas 10, 15, 20 opções, cada um escolhia duas ou três opções. A gente levou isso lá para Gramado, colocamos no ambiente e assim, com a iluminação do local e com a decoração que já existia, foi muito mais fácil escolher. Essa é a grande sugestão que a gente sempre dá, não só para os profissionais, como para os clientes, que sempre quando forem comprar um tapete persa ou qualquer tapete, que possam levar isso, a gente leva isso para sua casa, para a gente ver no ambiente e na sua própria casa como é que ele reage, se as cores, se a tonalidade, o tamanho ficam adequados para o ambiente. Isso é muito importante. E analisando todas essas necessidades, houve algum caso de ter que personalizar e fazer algum tapete sob medida específico para algum ambiente? Sim, nos tapetes persas ou feitos à mão, o único ambiente que teve a personalização, que a gente conseguiu juntar dois tapetes, foi da arquiteta Joia Bergamo. Mas nós tivemos tapetes industrializados, como da Mayra Ritter, que foi um tapete industrializado, ou seja, o profissional escolhe a medida e a gente faz exatamente na medida dela. O dela, no caso, era um redondo. E o da Marcele Muraro, que na verdade ele foi feito artesanalmente, específico para ela. Então não foi um tapete industrializado, foi artesanal, mas foi num tamanho específico, porque a gente tinha um prazo de quase 60 dias para fazer esse tapete de onça. Bom, Pedrão, por uma feliz coincidência, hoje que nós viemos te visitar, vocês estão recebendo produtos novos. Então, assim, além desses produtos que a gente acabou de mostrar e que as pessoas podem conferir lá na Vila Sérgio Berti, o que chegou de novidade na loja? Claro, Larissa, nós sempre estamos recebendo coisas novas, mas nesse período agora próximo do Natal e final do ano, a gente recebe muitas novidades. Então, eu tenho recebido agora, recentemente, um tapete patchwork paquistanês, que é bem diferente e vai agradar a muitas, muitas pessoas. Mas eu acho oportuno a gente aproveitar e falar das novidades e dos tapetes que estão chegando no próximo programa. Com certeza, então prometemos que não iremos mais deixar esse tempo se estender tanto, voltaremos logo, curiosos com as novidades. Pedrão, muito obrigada e até a próxima. Muito obrigado, Larissa, obrigado à equipe da Transit e espero que a gente tenha um gancho excelente para o próximo programa.